Porque você faz parte de uma banda. É, você faz parte de uma banda. Daqui a pouco, não agora, você simplesmente, de olhos fechados, vai começar a tocar o instrumento que você mais gosta. Talvez você saiba tocar esse instrumento, talvez não, mas isso não importa hoje. Porque a sua realidade hoje é que você faz parte dessa banda e você sabe tocar muito bem o instrumento que você mais gosta. Porque através da hipnose a gente consegue mudar a realidade das pessoas. Imagina uma pessoa que tem depressão. Ela enxerga o mundo de uma forma diferente de uma pessoa mais otimista. O mundo é o mesmo, só que através da hipnose a gente muda a realidade da pessoa. E hoje você que está aqui no palco vai poder apresentar o seu show para esse público maravilhoso de Guarulhos. Daqui a pouco, quando eu contar até três, você vai simplesmente, de olhos fechados, segurar o instrumento que você mais gosta. Um, dois, três. De olhos fechados, só segura o seu instrumento. Isso, violão, guitarra. Isso, cada um com o seu instrumento. Só segura, só segura, só segura. Lá, é isso. Segura. Antes de você começar a tocar, você precisa afinar o seu instrumento. Então, afina o seu instrumento agora. Afina, isso, vai afinando. A gente... Tem instrumento que a gente não conhece, tá, pessoal? Vai afinando, afina, afina, isso. Ah, eu tô falando, ó, é diferente esse aqui, ó. Ela tava boa. Vai, violão, guitarra, bateria. Eu não sei o que que era. Vai, afina, é por trás. Isso. Instrumentos afinados, você faz parte de uma banda de jazz. E começa a tocar, vai, é jazz. Isso, vai, jazz! Toca, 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 toca! Vai, toca, jazz! Vai, toca, jazz! Aqui, ó, tá tocando bem. Isso, vai tocando, isso, vai, toca, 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 toca. Nossa líder, vai! Deve ser contrabaixo, não sei, vai, aqui é contrabaixo. Nossa... Vai! Afina, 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 vai, tocando, tocando, tocando. Olha o teclado, vai, vai, toca, toca teclado, vai, vai, vai. Toca teclado, nosso líder, vai, toca, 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 não. Vamos dar o ritmo pro rock, é rock agora, vai. Agora é rock, vai. Vai, rock. Vai, toca, vai, vai, vai. Vai, rock, vai, vai, rebenta, rock. Vai, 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 vai. Toca, rock, vai! Toca! É violão, vai, vai, toca guitarra, guitarra, vai! Toca, toca, toca! Presta atenção, banda, presta atenção, mesmo instrumento, só que inverte a mão, inverte! Inverte a mão, inverte, inverte a mão, inverte! Inverte a mão, isso, mão invertida, vai, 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 vai! Isso, vai, nossa líder, vai! Nossa líder, vai, nossa líder, vai, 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 vai! Vai, inverte, inverte, inverte! Inverte, inverte! Vamos lá, banda! Presta atenção, banda, presta atenção, é o mesmo instrumento! Só que em vez de tocar com a mão, você toca com os pés! Toca com o pé, com o pé! Toca com o pé, o mesmo instrumento, eu tô tocando com o pé, vai, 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 vai. Toca com o pé, é com o pé, vai, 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 vai. Toca com o pé, isso, tipo pedalando, vai. Toca com o pé, vai. Toca com o pé. Toca com o pé, vai, vai, vai. Vamos dar o ritmo, vamos dar o ritmo. Agora pro sertanejo, sertanejo, com o pé, tocando com o pé. Vai lá, toca com o pé! Vamos tocar de uma forma diferente agora. Peraí, tocando com o pé. Aí. Toca com o pé. Ó, presta atenção, é o mesmo instrumento, é o mesmo instrumento. A banda tá maravilhosa. Só que em vez de tocar com o pé, presta atenção, banda. Você vai tocar com a bunda! Faz quadra de hoje. Toca com a bunda! Faz, faz, quatro de oito, faz, faz, quatro de oito, faz. Toca com a bunda. De
oi, vai, toca com a bunda. Vai estando de oi, vai, vai estando de oi. 3, 2, 1, olhos abertos? Que isso? Puta que pariu, aqui tem. Tem gente tocando. Tudo bem? Seu nome? Joyce. Joyce, você já tinha sido hipnotizado ou não? Não. Não? E que instrumento que era? Você veio com quem aqui? Com as meninas ali. Ah, com as meninas? Cadê as meninas? Legal. Tudo bem, querido? Tudo bem? Bem, né? Legal. Vamos lá, eu quero que vocês imaginem agora aquele dia gostoso, pode ser na praia, no campo, um dia agradável, com aquela temperatura de mais ou menos 20 graus. Uma temperatura gostosa. Sabe aquele solzinho das 9 da manhã que começa a bater na janela? E esse dia promete porque será o dia mais quente do ano. E a temperatura a partir de agora começa a subir para 22, 23, 24, 25 graus agora, 26. Começa a se abanar, começa a sentir o suor escorrendo pela sua testa, pela sua nuca. É um calor insuportável, o dia mais quente do ano. Você começa a se abanar. Ai, que calor insuportável, começa a se abanar. É muito quente, vai se abanando e o suor escorre pela sua testa, pela sua nuca. É um calor insuportável, suas mãos estão encharcadas. Isso, 40 graus agora. Ai, que dia quente, é o dia mais quente do ano. É impossível. Começa a abanar o coleguinha do lado para ajudar. Abana, ajuda o colega, dá uma força. Ajuda o coleguinha do lado. Vai, 45 graus agora. Ai, que calor insuportável. Abana. Ai, se abana e o suor escorre pela sua testa. Ai, tá encharcada a sua testa. Ai, que calor. E aí, claro, aquele ventinho do sul começa a bater a partir de agora. Ai, meu Deus. E vai aliviando cada vez mais. E a temperatura a partir de agora começa a cair. 30, 20, 19 graus agora. Agora começa a fazer frio. Ai, que frio insuportável, começa a tremer de frio. Aquele frio que vem de dentro do osso. 18, 17, 10 graus agora. É o dia mais frio do ano. Começa a tremer de frio. É um frio insuportável. Isso, 5, 4, 2 graus. 1, ai, menos 5. Abraça o coleguinha do lado para ajudar. Isso, 3. 2, 1, olhos abertos e a temperatura volta. Ô, irmão, completamente ao normal, você se sente muito bem. Você é casado? Oi? Hã? Você é casado? Você abraçou animal aqui. O que é? O esposo tá aí. Qual que é o nome dela? Não sei. Ele sabe que ela tá aí. É, sabe que tá aí. Sabe que tá aí. Mas o nome dela... Não vai lembrar nunca mais.